Boa noite, meu povo mais lindo, sabadou, e aqui estamos num dia quase atípico, né, do nosso encontro semanal para falar de dicas de cultura. Isa, já vi que está aí, minha amiga Isa, querida. Ontem tive uma péssima noite, a live lá no YouTube deu problema, fui dormir revirado no ragatanga, puto da minha vida. Putz grila, vou te contar uma coisa, é muita luta para pouco resultado, mas vamos embora, gente. Não esquece de dar a dedadinha aí no modo Stone. Não esquece, por favor, também de mandar aviãozinho para amigos, para inimigos, para rivais, não importa. O negócio é divulgar a live. Sejam todos bem-vindos. A live hoje está muito mais curta, mas pode ficar mais longa. Por quê? Temos estreias de Terra e Paixão, A Infância de Romeu e Julieta, A La Grande Conquista. Tem Jennifer Lowe chegando na Netflix, Jennifer Lopez. Então, assim, muita coisa bacana. Dedada aí, mete dedada com força. A Eriquita chegou também. Que vamos começar a falar de Altas Horas. Não é de hoje que vocês sabem que é o meu programa favorito, do meu coração. E hoje, no Altas Horas, temos uma verdadeira momento de matar saudade do BBB. Enquanto Fred Bocurroso, Fred Bruno, faz a sua festa de aniversário atrasada sobre o tema Festa do Líder, da qual ele não participou graças a esse ícone chamado Domitila Barros. Ele fez a sua festa de líder, Domitila não foi, Fred Nicasso não foi, alguns recalcados não foram, eu também não iria, se tivesse sido convidado, não fui. Domênica Ragonese, Lígia Ponte, maravilhosa rainha, Thiago Feitosa, querido. Quem mais mandou um beijo aqui? Eu me perdi. Não, foi a Eriquita mesmo. Então, gente, é isso. Só temos essa noite para matar a saudade de várias gerações de BBB lá no Altas Horas. Eu só fiquei intrigado porque não chamaram o Tadeu Aguiar. O Tadeu Schmidt. Jorge, Altas Horas é tudo de bom. É tudo de bom, Léa Moura, minha gata sarada. É tudo de ótimo. Porque teremos Pedro Bial para falar, sim, da vivência dele com, lá no BBB. Ele vai falar como foi escrever os discursos, aqueles discursos icônicos dele. Aliás, ele e o Thiago Leifert vão bater bola sobre isso, sobre os discursos, como foi escrever aqueles discursos. E poderia ter o Tadeu Schmidt, gente, essas três gerações, Thiago, Pedro e Tadeu Schmidt. Mas não chamaram Tadeu Schmidt deve estar pé da vida, achei injusto com o Tadeu. E teremos Domitila Barros, o ícone, a maravilhosa, a maravilinda, que vai também falar sobre a carreira de atriz no exterior, aqui no Brasil, que ela quer começar a fazer trabalhos como apresentadora e atriz também. Domitila vai abrir, jogar seus cacheados para a gente poder matar a saudade dela. E vai ter também Simone cantando. Simone vai cantar seus grandes sucessos da época de Simária. Outro momento épico vai ser Leila Moreno, que já está há 18 anos lá no Altas Horas, na banda Altas Horas. Ela vai cantar I Will Always Love You, hino de Dona Whitney Houston, porque ela está fazendo no teatro o filme, a versão do filme, O Guarda-Costas, em cartaz em São Paulo, e esse é o ponto alto do filme, quando ela canta I Will Always Love You. Aliás, vou aproveitar essa dica, eu já assisti, vai lá na HBO+, assisti o longa-metragem sobre a vida da Whitney Houston, que é maravilhoso, gente. Para quem é fã dela, cara, várias cenas, vários clipes, vários momentos. Gente, foi a minha vida passando, ó, na minha cara, assim, na televisão. Muito maravilhoso. Então, outro momento que vai ser muito emocionante no Altas Horas vai ser o Thiago Leifert falando sobre o estado de saúde da Lua, a filhinha dele. Ela foi diagnosticada com retinoblastomia bilateral, um tipo de câncer ocular. Mas ele vai contar que abril foi o melhor mês da Lua até então. Então, assim, vai ter momentos da gente chorar, da gente rir, da gente se emocionar, e isso é o resumo do Altas Horas. Então, daqui a pouquinho, no Altas Horas, tudo isso e muito mais. Vi que alguns amadinhos chegaram aqui. Drill Dantas, hello, Drill, how are you? Guga Tube passou por aqui também. Olha, gente, Guga Tube, um dos reis do YouTube. Aquele que sabe coisas de William Levy, que nem o William Levy sabe que ele sabe. Pois é, esse é Guga Tube. Jéssica, querida também, amor da minha vida. Isso, Érica. Bota pro povo meter o dedo aí, porque tá difícil a vida, amiga. A vida não tá fácil, não.
Altas Horas cada vez melhor. Concordo, Érica, cada vez melhor. Adoro aqueles programas temáticos de Altas Horas. Adoro quando homenageia Rita Lee, Xuxa, Sandy Júnior. Eu adoro. Bia Souza Costa também, meu amor. Denilson Andrade Andrade. Te notei, Denilson, se eu te notar mais, nem sei, Denilson. Nem sei o que, que eu faço para te notar mais. Vou ter que te botar na... trazer a minha novela de volta e botar você na capa. Albi Princesa, bem-vinda também, meu amor. Saudade de ti também. Gente, se eu ficar olhando muito aqui pro meu lado direito, é porque a minha impressora não quis imprimir, então minha cola tá toda aqui do lado, viu? É isso. Alguém comentou aqui o que, que eu achei de Travessia. Vou falar de Travessia no final. O curti, não curti, vai ser especial Travessia. Pra gente fazer um balanço rápido, mais um balanço... Aí, a Érica também acabou de perguntar. Um balanço rapidinho, assim, sobre Travessia fazendo no final da live. Quem foi o ator que faleceu hoje? Ah, meu Deus, não sei. Não sei. Quem faleceu hoje, gente? Tô por fora. Eu passei o dia inteiro fazendo... Fazendo a nebulização, tô por fora. Paty, ontem a live travou, aquilo me deixou num mau humor tão grande, principalmente que as pessoas veem meu desespero e ainda assim acham engraçado quando isso acontece. Isso me deixa tão chateado, tão chateado, tão chateado. Aí a live travou, eu fui pra cama dormir e chorar na cama, que é lugar quente. Não vim nem pra cá. Travou, eu simplesmente fechei, mas eu avisei, viu, amor? Eu fui lá nos comentários e avisei, gente, a live travou, eu não vou pro Instagram. Obrigado pela paciência, desculpa qualquer coisa e fui. Jorge, acabou que a live de ontem, fiquei esperando você. Mas eu avisei, Denilson. Eu avisei lá no... Eu devia ter avisado na comunidade, verdade. Mas eu avisei nos comentários. Soube que foi um flop e que a Jade deu um banho. É, não, a Jade deu um banho, realmente... Cara, assim, eu não peguei os índices reais, mas eu vi gente dizendo que deu 26. É um flop? É um flop. Agora, eu acho que já tivemos novelas mais flopadas no último capítulo. Olha, cadê a Séria Dário fazendo merchandising gratuitamente da Fazenda Santa Rosa, que é lá da Séria Dário, ela que mandou essa caneca de presente. Mais um comentário, vou passar para aproveitar esse gancho de... Aproveitando o gancho, olha quem veio participar, o Nino. O Nino já veio dar seu boa noite. Boa noite, pessoas, eu sou o Nino. Tchau. Então, assim, aproveitando esse gancho de Travessia, porque amanhã o Domingão com o Hulk... Quase que eu falei, Faustão. O Domingão com o Hulk vai repetir aquela experiência que deu certo para alguns, para outros nem tanto, que no final, na transição de Pantanal para Travessia, ele reuniu os dois elencos lá. Teve momentos engraçados, mas algum constrangimento, porque estava ali o Murilo Benício com suas duas ex-mulheres, Giovanna Antonelli e Alessandra Negrini. Então, assim, eu achei divertido. Mas teve gente que achou que foi desrespeitoso, se ofendeu, que a Alessandra não precisava passar por isso, que o Murilo não precisava passar por isso, que a Giovanna não precisava passar por isso. Mas eu achei super engraçado, me diverti com aquilo. E ele vai repetir amanhã os elencos de Terra e Paixão, mais de Terra e Paixão e o de Travessia. Vamos se encontrar para bater papo, comer alguma besteirinha, fofocar da vida alheia e comentar, né? De Travessia teremos apenas Luci Alves e o Rômulo Estrela, o Brizotto. Casal Brisa e Otto, que vão falar dessa experiência, como foi esse casal, como foi essa novela que teve Travessia tão tumultuada. E eles vão bater papo também com Glória Pires, Tony Ramos, Suzana Vieira, Tata Werneck, Jonathan Azevedo e Daniel Munduruku, que é um dos atores da parte indígena. Adoro ver os ícones aí, né? Tony, Glória, Suzana, Tata, sempre engraçada. Mas senti falta de Bárbara Reis, de Cauã Raymond, de Paulo Lessa, de Johnny Massaro, que são os protagonistas, né? De Agatha Moreira. Senti, não entendi. Não entendi. Mas fazer o quê, né? Não sou eu o diretor nem produtor do programa, então é isso. E depois desse bate-papo, que eu acho que vai ser divertido, vão ter as meninas, as mulheres,
se apresentando no, ao som do funk, que é um ritmo sempre muito esperado para quem gosta da dança dos famosos. Então, Carla Dias, Juliana Alves, Heloísa PRC, Priscila Fantin, Rafa Kalimann, Gabi Melin e Daiane dos Santos vão dançar funk e serem julgadas por dois pilares da nossa vida, que é Glória Pires e Suzana Vieira. Elas são o jurado, a dupla de jurado artístico, enquanto o jurado técnico continua sendo com Zebrinha, Carlinhos Jesus e Ana Botafogo. Tudo isso amanhã no seu Domingão com Huck, que esperava que eu falasse Faustão quebrou a cara. Tinha alguém que tinha feito um comentário. Quem fez o comentário para eu recuperar o que eu perdi? Ah, foi a Paty. Eu gostei bastante do final da novela. Tá muito bem feita as cenas, bem conectadas. Parecia um filme, diz a Paty. A Paty, que bom que você gostou, amiga. Eu ontem dei nota 7.2. E acho que eu fui bem generoso. Saia, Dário! Estou fazendo merchandising. Acabei de falar de você, Saia. Com seu presente aqui. Eric Nascimento, boa tarde, Jorge. Dá pra você me seguir no Instagram? Dá, Eric, dá sim. Me lembra. Porque até a live acabar eu já esqueci, amigo. Me lembra lá pro direct. Mas dá sim, claro. E vocês, estão animados pra Terra e Paixão? Estão gostando dos clipes, dos teasers? Alguns eu tô postando aqui no Instagram. Mesmo com certo medo de ganhar um bloco lá do robozinho da Globo. Nino, deixa eu falar com o Nino aqui. Nino, meu amor, papai te ama, mas papai não vai ficar te segurando. Vai procurar sua vida, tá? O seu rumo. Final flopado, como toda novela, reclamou Karine. Eu fiquei bem presa nas cenas. Se a novela toda fosse assim, tinha tido uma audiência melhor. Pode ser. Francisquinha, Edson Francisquinha disse que vai ser boa assim. Valcir é rei de João Paulo. Valcir é fogo, né? Pode não gostar, dizer que ele se auto-homenageia demais, que ele faz uma coxa de retalho dos seus próprios trabalhos, mas não importa. Ele faz e dá resultado. Entrega uma novela, no mínimo, divertida pra gente assistir, mesmo que a gente faça, sei lá, uma análise mais profunda e não seja tão... redondinha como a gente gostaria que fosse, mas é uma novela sempre, as novelas de Valtir sempre são divertidas e sempre tem bom resultado. Hoje passou a reprise do show da Xuxa, mas sendo que o último bloco foi inédito, pois na época foi o dia que Collor renunciou e a morte da Dani era manchete, por isso o programa não motorolo. Entendi. Um trecho do programa foi inédito porque na época não passou por conta de várias contingências. Entendi, Denilson. A nova vou apostar que será boa por ser no eixo rural, diz a Paty. Céia fala, apaixonada por essa novela nova. Olha, a Céia nem viu ainda, já se apaixonou. Gostou da parede da parte da Tatá por enquanto. Eu, pelo que eu andei lendo também, tem vários momentos muito interessantes. Vai ter muitos subnúcleos bem interessantes. E é disso que eu vou falar agora, meu povo. Meus foquinhos amados, vou falar de Terra e Paixão, estreia na segunda-feira. Eu estou encarando Terra e Paixão como uma espécie de O Vento Levou o Tupiniquim. Por conta daquela fotografia linda de viver aquele vermelho do chão, do chão bruto da terra para ser tratado, para ser produzido, aquele céu também de fundo vermelho, uma fotografia grandiosa, aquelas tomadas assim grandes de cinema, aquela trilha sonora que sobe nos momentos mais emocionantes, uma mocinha que é do cu riscado, Aline, papel de Bárbara Reis, ela é tão determinada, forte e raçuda quanto a icônica Scarlett O'Hara, vivida por Vivien Leigh, lá do O Vento Levou. Então, assim, eu tô sentindo um clima de O Vento Levou, que é o meu filme favorito de todos os tempos, agora em Terra e Paixão, tomara que eu não leve um tombo.
Mas assim, o que que a gente vai acompanhar em Terra e Paixão? É a saga de uma mulher guiada pela força do amor. Olha que bonito isso, gente. Essa mulher, Aline, e pelo desejo de justiça, que cruza, o destino dela cruza aqui de uma família dividida pela ambição e muitos segredos. Terra e Paixão é uma jornada de esperança, de luta, com personagens fortes, histórias profundas e uns subnúcleos muito interessantes, que são tão enraizadas quanto as belas e grandiosas plantações lá do Mato Grosso do Sul, onde se passa a trama. Escrita e criada por Valsi Carrasco, com direção artística de Luiz Henrique Rios, Terra e Paixão conta a saga de Aline, Bárbara Reis, que após o assassinato do marido Samuel, vivido por Ítalo Martins, em uma tentativa de invasão das terras onde eles vivem, a professora deixa a sala de aula e se torna produtora agrícola sem nunca ter plantado uma única semente. E passa a enfrentar tudo e todos para realizar o seu novo sonho, que também, de certa forma, é levar o sonho do seu falecido marido para frente. Nessa saga de superação, ela se conecta com Caio, Cauã Reymond, e com Daniel, o Johnny Massaro, que são irmãos que se amam, mas que vivem nessa luta pela disputa nos negócios da família La Selva. Uma herança que é estimulada, essa competição que é estimulada pelo patriarca da família, Antônio La Selva, Tony Ramos, que também tem o incentivo de Irene, mãe de Daniel e madrasta de Caio, em papel de Glória Pires. E ao perceberem os dois, ao perceberem a força e o poder de Aline, os dois irmãos se apaixonam pela protagonista da novela. E aí, gente, vai começar realmente uma luta pelo poder, uma luta pelo amor, uma luta por terra. Que não, e essa briga não vai estar sozinha, não, porque além desses dois gatos, Aline será ainda disputada pelo Jonatas. Esse gatão aí, Paulo Lessa, que é primo do seu falecido marido e que se torna seu braço direito nessa empreitada. Então, assim, esse épico chamado Terra e Paixão tem no elenco ainda Suzana Vieira, Tata Werneck, Jonathan Azevedo, Agatha Moreira, quem mais? Débora Osório, Inês Viana, Charles Frix, Tatiana Tibúrcio, Flávio Baurac, Valéria Barcelos, Cláudio Gabriel, Ângelo Antônio, Débora Falabella, Leona Carvalho e muito, muito mais. Então, assim, eu estou muito empolgado para Terra e Paixão. Acredito que não será um tombo na nossa vida. Teremos aí um novelão para consumir pela frente, mas isso a gente só vai ter certeza a partir da segunda-feira, dia 8, lá na telinha da Globo. Vai ficar ligado? Eu vou. A mulher está com tudo. Comemora a Érica, queria que fosse eu essas três atrás de mim. Amigo, imagina, Johnny Massaro, Cauã Reymond e Paulo Lessa te querendo. Mas você lembra que Valsir, ele faz isso com suas protagonistas, né? Porque a Clara de O Outro Lado do Paraíso, ela era disputada pelo Rafael Cardoso, não vou lembrar o nome dos personagens, o Sérgio Guizé e o Thiago Fragoso. A Maria da Paz tinha o Marcos Palmeira e o Gianecchini. Não lembro se Maria da Paz chegou a ter um terceiro. Tinha um terceiro na Dona do Pedaço? Eu acho que eram esses dois, né? Gianecchini e. Mas assim, de uns tempos para cá, ele tá deixando suas protagonistas muito bem servidas. Jorge, o que você achou da reprise pela enésima vez de Mulheres Apaixonadas e Mulheres de Areia? Ai, Denilson, eu sei que não serão dois imensos sucessos. A Globo também sabe disso. Mas eu achei chato para uns, não pelas novelas, eu acho as duas novelas lindíssimas, belíssimas, mas são duas novelas que o Brasil inteiro já viu tantas vezes. Cadê? Por que não botou América? Por que não botou A Próxima Vítima? Por que não botou outra, sabe? Vamos dar chance do novo. Mas fazer o quê? Mas eu acho que serão dois grandes sucessos, viu? Essa atriz principal é boa, Bárbara Reis é maravilhosa, a variedade da Érica. Você deve lembrar dela, ela começou em Velho Chico, ela fez Éramos Seis, ela era a mulher do personagem do Cássio Gabus Mendes,
que fugia com outro, depois voltava para infernizar a vida dele com a Glória Pires, que era a Dona Lola. Ela está em Todas as Flores, como a Débora, acho que a grande vilã de verdade de Todas as Flores, mais até do que Letícia Colim, que é uma doidivana, e a própria Zoé, que fala muito, mas não faz tanto. É, fez vários outros trabalhos também, fez trabalhos na Record. É uma atriz maravilhosa, sem falar que é um mulherão da porra linda de viver. Muito boa, muito feliz pela Bárbara Reis. Não sei porquê, sinto que não rolará essa novela Terra e Paixão. É, Denilson? Não sei, vamos ter que aguardar, né? O autor queria, a mocinha que o autor queria era a Sophie Charlotte. Olha, Caris, não tô sabendo disso, não. Porque ele inicialmente pensou na Érica Januza. A Érica Januza tava gravando várias séries para Disney, séries para pro Globoplay. A Larissa Nunes, que fez Além do Horizonte, fez teste, foi muito bem no teste. A Thaís, ele ficou pensando também, mas a Thaís estava fazendo Cara e Coragem, e também estava no The Masked Singer. E aí até que a Bárbara foi o nome levantado. Cara, ele não vai se arrepender, não, porque a Bárbara é maravilhosa. Não que a Sophie não seja, a Sophie é incrível, mas a Bárbara não fica atrás, não. Jorge, não consigo gostar do Valci Carrasco, Horário Nobre, ele só brilhou em 6. Cara, assim, eu gosto de Amor à Vida, com todos os problemas. E o Outro Lado do Paraíso foi um sucesso. Se você pega os índices de audiência de penúltimo capítulo, de último capítulo, todos os últimos maiores índices de audiência eram de O Outro Lado do Paraíso. Então, assim, ele não deu problema nas 8, não. A única novela do Valci que eu posso dizer para você, não gosto, é Sete Pecados. Essa eu digo assim, não gosto. Não gosto do protagonista, não gosto da história, não gosto. Jorge, estou ansioso para assistir Terra e Paixão, diz o Joe. Eu também, Joe. Também estou muito ansioso, vamos ver. Jorge, que acha? Ah, isso eu já respondi, das enésimas reprises. Amo Suzana, grande atriz, e acompanho há anos, diz. Quem disse? Ah, Cacau. Oi, Cacau. Eu amo, sou apaixonado por Suzana também. E Suzana vem aí com um papelzão, hein? Não é a tia da Lola de Éramos Seis, não. Que era um papel que qualquer um podia fazer. Qualquer um podia fazer. Essa não. Essa Cândida é... Tanto que se você pegar a segunda... O segundo grupo do elenco, ela abre. A primeira foi Bárbara que abriu e Suzana fechou. No segundo, Suzana abriu e Bárbara fechou, que são os dois pontos principais de qualquer abertura. É quem abre e quem fecha. É o primeiro nome e o último nome, que geralmente vem como. São os dois pontos mais altos, assim, da abertura de uma novela. Então, ela vem com papelzão. E como a... Quem que falou aí? A Marta Maria, Marta Mariá, assistam a Bárbara. Gente, assistam. Não tem defeito. Eu não consigo ver defeito em Bárbara. É linda, linda, linda. É um mulherão. Grandão, mulherão. Sabe? Potentosa. É atriz de... Com A maiúsculo. Atriz mesmo. Atriz do cacete. E é uma pessoa maravilhosa. Eu já fiz duas lives aqui com ela. Uma presencial lá no Facebook. Outra virtual aqui. É uma pessoa que... Todo o sucesso que já fez e vem fazendo não muda. A essência dela é a mesma. Ela é tipo Juliana Paz. Ela dá bagaça de se vier aqui em casa, vai sentar no chão, vai brincar com os cachorros. Essa é Bárbara Reis. Então, assim, torço gigantescamente pelo sucesso da menina. Nem preciso, porque ela vai ser um sucesso. Mas, mesmo assim, eu torço. Elaine Pedro, meu amor, chegou. Faz muita falta. Tô amando todos os personagens. É isso. Os personagens são muito bons. Os núcleos são interessantes. Ah, tá, Tata Werneck vai fazer a maluquinha. Vai, mas eu tô achando que é uma maluquinha diferente. É uma maluquinha que vai ter do lado uma questão dramática, que é a irmã que sofre agressão do marido, quando o marido bebe, que é o Ângelo Antônio e a Débora Falabella. Então a Tata chega como alívio cômico, mas tem uma parte mais dramática ali. Pode ser bacana de acompanhar.
José Anderson, eu achei chato. É uma grande novela, mas eu achei chato. E sem falar que a Glória Pires agora substituindo o Murilo Benício, né? Porque o Murilo Benício era o rei das reprises. Esteve em A Favorita, Chocolate com Pimenta, O Clone, estava no ar em Pantanal, em todos os horários tinha Murilo Benício. Agora é Glória Pires, que saiu do Rei do Gado, vai estar em Mulheres de Areia, está na novela das nove. Então, assim, agora o mundo é de Glória Pires. Rosinete Serafim, saudade. Por que que não vai me acompanhar no YouTube, Rosinete? Rosinete, eu tô no YouTube todo dia, Rosinete. Vai lá. Depois, a partir das 11 horas, por favor, seja boa. Mas o autor não gostou da escolha da mocinha, não. É, Caris, eu não sei. Você ouviu ele falar da boquinha dele? O Valci não tem papas na língua. Ele lá na festa, ele estava encantadíssimo, estava apaixonado, estava impressionado. Para mim, ele disse: essa mulher é uma potência, essa mulher é uma explosão. Então, assim, eu ouvi da boquinha dele que ele estava encantado pela Bárbara e estava chamando a Bárbara de uma explosão de talento na tela da novela dele. Então, assim, eu fico com o que eu ouvi. Se eu, mais tarde ele resolver dizer outra coisa, o Valci vai dizer. Porque ele é bocudo, ele é boca de sacola, ele não tem papa na língua, ele vai dizer. Pelo que eu ouvi dizer que Amor Perfeito não está repercutindo. Tanto que eu estou fazendo live aqui, a novela passando ali. Eu estou um pouco enjoadinho de Amor Perfeito. É uma produção linda, o elenco maravilhoso. Eu sou apaixonadíssimo por Mariana Ximenes, mas eu tenho ranço dessa personagem dela. Eu acho que novela, vilão de novela, tem que ser impreterivelmente um vilão. Pode ser mal, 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 mal. Mas tem que ter um humor. Tem que ter uma graça. Porque senão fica só o ranço. E para mim, por mais que eu olhe para Mariana e continue apaixonado, e ela está extraordinária, fica o ranço. E fica o ranço de todo mundo abaixar a cabeça para essa mulher. Por quê? Por que que um promotor de justiça baixa a cabeça para ela? Dona de um hotel, nem é uma mulher bilhardária, ela é dona de um hotel. Por que que o delegado abaixa a cabeça para ela? Por que que todo mundo abaixa a cabeça para mulher dessa, gente? Não é nada, já foi destronada e ficou vivendo de favor à recepcionista. Então não dá liga para mim, sabe? Esse temor que ela causa em todo mundo não me faz justiça. Eu, se fosse esse promotor de justiça, você está me ameaçando? Está na cadeia agora. Sem direito a conseguir pagar para poder sair. Então, assim, eu estou um pouco enjoado, mas continuo assistindo, hoje que eu não estou vendo. Mas certamente vou ver daqui a pouco no Globoplay. Amor Perfeito está muito chata, para o horário, muita maldade, diz Margarete. É, agora, por exemplo, ela está mandando destruir a loja da Juliana Alves. É só isso, ela só se dá bem, aí ela leva um tapa na cara da outra, levou dois tapas na cara da Maria, mas só se dá bem, aí isso vai me dando gastura, sabe? Vai me dando um cansaço. Deveriam acabar com isso de repetição, de final, quem perdeu vá para o Globoplay. Sabe o que é, Elaine Pedro? A gente vive numa bolha. A gente que eu falo, a gente aqui que fica na internet, a gente vive numa bolha. Tem muita gente, milhares de pessoas que não têm Globoplay, que não têm canal aberto, que tá canal fechado, não tem Viva. Então muita gente fala assim: ah, Mulheres de Areia foi reprisada, Mulheres Apaixonadas foi reprisada outro dia no Viva. Mas nesse Brasil de 300 milhões de habitantes, muita gente não tem Viva, muita gente não tem Globoplay. E o que tem para ver é a TV aberta. Então, para ele na TV aberta, vai ser uma novidade. Então, assim, é que a gente vive nessa bolha. Então, quem não viu o capítulo de amanhã tem a chance de ver hoje. E porque muitas vezes não tem Globoplay. Jorge, sinto falta da Fernanda de Freitas e da Ana Roberta Gualda. Acho que nenhuma dessas novelas terá a audiência que teve Pantanal. Mas, cara, você quer ver uma coisa curiosa que agora eu não posso pegar aqui? Você sabe que o final de Pantanal não teve uma audiência bombástica que foi, inclusive, menor que de Amor de Mãe? Que engraçado, né? Isso, achei que o final de Pantanal tivesse sido uma audiência, assim, fenomenal. Foi, não. Foi uma audiência do trilho. Eu não tinha me tocado disso até então. Oh, Andréia, que bom, meu amor, te ver por aqui também.
Jorge, outra que deu uma fiada foi insuportável da Helena Ranaldi e na Natália do Valle. A Ranaldi nunca achei boa atriz. Nunca, eu gosto da Ranaldi. E já achei a Ranaldi uma das mulheres mais lindas desse país. Só não continuo achando hoje, que raramente eu vejo, mas acredito que ela continue linda. Jorge, por que que Amor Perfeito não está repercutindo? Porque não teve o mesmo engajamento que as antecessoras. Porque eu acho que é por conta disso. Eu acho que falta naquela vilã ali ela se ferrar mais, ela se dar mais mal. Porque o que que tem? Para mim, qual é o segredo de uma novela emplacar? A vilã apronta e se dana. A vilã apronta e se dana. A vilã apronta e se dana. Agora, aquela vilã que só apronta, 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 o povo cansa. Porque já basta a gente aqui na vida só levar a lambada no couro o tempo inteiro de governo, de trabalho, de gente invejosa, a gente já leva muita dificuldade. Então a gente quer olhar para a televisão e ver os outros se ferrando também, de preferência quem é mal. Então a personagem da Mariana Ximenez está numa fase muito vitoriosa e isso irrita a pessoa e a pessoa não assiste. Eu fico com ranço. Já está comentando sobre a novela que começa segunda-feira? Comentei já, amor. Acabei de comentar, Nil. YouTube está muito tarde. Érica, não, é o horário que eu sempre fiz, amiga, aqui no Instagram. O horário que eu faço no YouTube é o horário que eu faria aqui no Instagram. Eu ia fazer naquele mesmo horário. É o horário que eu faço sempre depois do BBB, depois da Fazenda. Depois, quando acabou, quando eu comecei a fazer o Junto Misturado, também foi às 11 horas, é no mesmo horário. Eu não tenho como fazer mais cedo, amiga. Eu não tenho como competir com a Web TV brasileira às 8 horas, sabe? Não tenho como competir com a novela das 9. Não tem como fazer mais cedo. Eu também não estou gostando do Amor Perfeito, diz a Margarete. Matheusito Martoni, boa noite, querido. Então, assim, gente, continuando. Eu amo a Kiara, diz a Jerry. Ih, vai ficar saudosa da Kiara então, hein, Jéssica? Poxa, acabou. Mas você vê no Globoplay, né? Rever. Novidade do elenco de Elas por Elas? Não, só especulação, Raimundo. Tudo que está saindo é especulação. Não é nada 100%. Ah, Débora Seco foi contratada. Não, pode ser. Mas ainda é especulação. Jorge, dia 18, vou fazer live com Cláudio Tovar, o pedófilo de travessia. Poxa, Matheusinho, dá para fazer mais cedo, não? Para aproveitar ainda o gancho dele, que até dia 18 o povo já vai estar todo envolvido com Terra e Paixão, nem vai lembrar mais dele. Tenta fazer. Ele não consegue semana que vem, não? Para aproveitar o gancho, assim que tá forte. Ideal era ser semana que vem, né? Melhor comentarista da atualidade, comentário justo e sincero, sou seu fã incondicional, diz. Tecel RJ. Nossa, obrigado. Ganhei a noite. Beijão pra nós. Pra mim foi um selinho. Pois eu não consigo acompanhar a amiga, a Eriquita, mas que é muito. Eu não tenho como fazer mais cedo. Porque assim, mais cedo eu já faço as entrevistas. Fazendo horário de Jornal Nacional, não vou conseguir. O que é pedófilo? Pedófilo é uma criatura do mal, das trevas. Que a quer abusar de pessoas que é de menor idade. Isso que é pedófilo. O que é que eu achei do programa Linha Direta? Amei, Bela! Fiz, inclusive, uma live lá no YouTube. Vai no meu YouTube ver. Fiz uma live inteirinha sobre o Linha Direta. Tá tudo lá. Gostei demais. Gente, deixa eu ir, senão daqui a pouco eu comecei a live mais cedo. Vou terminar 10 horas da noite. Então vamos falar agora de Aruanas, série maravilhosa, produção original do Globoplay. Primeira temporada de Aruanas, para mim, é uma das melhores temporadas de série brasileira de todos os tempos. Eu acho perfeita, perfeita. Esse elenco sensacional. Débora Falabella, Leandra Leal, Thaís Araújo. Ai, gente, esqueci o nome da Clara. Peraí, gente, que eu tenho que ver na minha cola aqui. Tainá Duarte, Tainá, desculpa, te amo, você é maravilhosa. Tainá Duarte, pois elas voltam agora nessa segunda temporada. E se o problema da primeira temporada estava na terra, a poluição estava nos rios e na terra,
Dessa vez a poluição está no ar. Pois é, a nova leva de episódios estreia no dia 9. Tem participação nessa temporada de Lázaro Ramos, Daniel Oliveira, Joaquim Almeida. E como sempre essa série mostra que não há falta de dinheiro, artimanha política, interesse econômico ou abalo na amizade que faça as ativistas da ONG Aruana desistirem de lutar pelo meio ambiente. A organização que apresentou ao público, Nathalie, Débora Falabella, Luísa, Leandra Leal, Verônica, Thaís Araújo e Clara, Tainá Duarte, volta em uma nova configuração. Verônica se afastou porque no final da temporada passada descobriu-se que ela era amante do marido da sua melhor amiga, Nathalie. Deu uma treta danada, as duas brigaram, pararam de se falar. Verônica foi para o exterior, mas mesmo do exterior ela continua monitorando tudo o que acontece na organização aqui no Brasil. E ela fica de olho principalmente no novo colaborador, que é o Theo, Daniel de Oliveira, que chega com uma ajuda financeira potentosa e trazendo muito mais tecnologia para a organização. Só que ele cria um clima de desconfiança no grupo. A nova missão delas é impedir que o governo aprove uma medida provisória para liberar as empresas petroleiras em mais de um trilhão de impostos. E dessa vez, uma perda muito importante da que equipe vai abalar ainda mais essas mulheres. Então, gente, Aruana chegando com tudo na terça-feira para a gente se acabar. Quem não aguentar de ansiedade de assistir os episódios na tela da Globo, tem lá tudinho no Globoplay. Então, Aruana chegando, segunda temporada, na telinha da Globo. Gente, vou ter que tentar recuperar o que vocês falaram aqui. Jéssica Lopes, eu te notei e já te respondi, Jéssica. Jéssica, pedófilo é uma pessoa que pode ser um homem ou uma mulher, geralmente é homem, mas pode ser uma mulher também, que usa de artifícios sórdidos para praticar atos ilícitos com pessoas menores de idade, com crianças e adolescentes. Isso é o pedófilo. Denise, belas, meu amor, bem-vinda. Shirley Pinheiro, bem-vinda, Shirley, querida, bem-vinda. Fluminense começou um vídeo ao vivo. O que será que meu time está fazendo agora ao vivo? Gente, fica na curiosidade. Por falar em time, em briga, em tiroteio, em porrada e bomba, terça, segunda-feira, dia 8, teremos na tela da Record La Grande Conquista, A Grande Conquista. Apresentado por Mariana Rios, esse deslumbre de mulher, e com Lucas Maciel fazendo toda a parte digital de internet, A Grande Conquista chega já com um grupo selecionado de 16 famosos que estão sendo votados desde o dia 2 para poder entrar na casa. 10 vão entrar na casa, aí estão as mulheres Ana Paula Almeida, Kelly do basquete, Júlia Chiquitita, Fabi, famosa, a Érica do vôlei, tem também a Stephanie Gomes, filha de Dona Solange Gomes, tem a Mavic, que é digital influencer, tem a outra menina, Carol, que é também famosa. Todas elas estão disputando 5 vagas. 3 vão rodar. Entre os meninos temos a Alessandra Sueta, Bruno Tálamo, Glauco Marciano, Thiago Servo, MC M10, Bruno Menezes, não, Bruno Camargo, que é o menino do bombeiro da Eliana, Daniel Toco, faltou alguém? Não lembro se está faltando alguém. Não lembro se está faltando alguém. Mas é isso, ó, esses 16 estão disputando 10 vagas. Na segunda-feira vamos descobrir quem já entra direto para a sede, para a mansão. Os 6 que sobrarem vão para a vila, que é um espaço ao lado da sede da casa. Esse espaço aqui onde Mariana Rios está. A vila é composta por 3 casas. Cada casa vai receber quantidades diferentes de participantes. E com camas também não compatíveis, para dar mais treta. Então, assim, esses 6 vão se juntar a outros 64 seres desesperados
entre famosos e anônimos para disputar mais 10 vagas. Então, do dia 8 ao dia 18, a gente vai ver uma vila formada por pessoas dispostas a arrancarem os olhos um dos outros, arrancarem as vísceras, a se desesperar, a enlouquecer para conseguir 10 vagas. E a partir do dia 18, o programa começa de verdade. O que eu mais gostei da nova dinâmica é o seguinte, que os candidatos que forem para a zona de risco, que seria o paredão ou a roça, eles vão fazer uma prova, assim como acontece na Fazenda, mas diferente de quem ganhar a prova virar fazendeiro, não. Essa pessoa escapa da zona de risco, sim, e o melhor, bota outra pessoa no lugar. Gente, isso vai dar uma treta que é dos infernos. Então, assim, a grande conquista chegando dia 8 na telinha da Record a partir das 22 horas e 45 minutos, eu acho. Jorge, você vai assistir todo dia? Acho que não, mas semana que vem eu respondo. Ô, Jéssica, hoje é a reprise do último capítulo. O último capítulo foi ontem. E a novela nova começa segunda-feira, dia 8. Kerly, meu amor, bem-vinda. Lúcia Modas, querida, bem-vinda também. O grande problema da conquista, a apresentadora tinha que mudar e colocar realmente uma apresentadora. Até que tinha que ser Lucas Selfie, cara. Eu botava Lucas Selfie para fazer a apresentação e botava outra pessoa para fazer a parte digital. Sei lá, pegava até de repente alguém que já foi da Fazenda mesmo, botava uma Bárbara Borges para fazer a parte digital, botava sei lá, alguém que esteve no programa já para fazer a parte digital e botava o Lucas para apresentar. Eu acho, aliás, eu tenho certeza que o Lucas ia bombar. Gente, por que esse povo todo tá fazendo ao vivo? Só para me derrubar, né? Denise, eu vou falar na última parte. No curtir, não curtir, eu falo desse último capítulo. Se bem que eu falei muito ontem. Quem quiser saber mais detalhes do último capítulo de Travessia, eu falei na minha live de ontem lá do YouTube, tá tudo lá. Lúcia Magal, meu amor, bem-vinda. Tudo bom contigo, amiga? Mas vou falar um pouquinho hoje, tá? Também. E por falar em estreia, também acho que o Lucas ia bombar, não ia? Cara, o Lucas é muito bom. Quem assiste a esses debates que ele tem feito essa semana, putz, cara, humilha, o cara pisa, o cara, não dos participantes, fala assim, na concorrência, ele é muito bom, muito bom. Valéria Paixão, Help Felicity, bem-vinda. Eu vejo que vocês entraram, viu, gente? Eu vejo que vocês entraram aqui. Ó, falando, oi, Eunice, meu amor, bem-vinda. Gente, falando agora de outra estreia da segunda-feira. Segunda-feira vai ser aquele dia que a gente vai estar assim, zureta. No fim do dia vai estar assim, ó. Torto, torto. Por quê? Além de A Grande Conquista, além de Terra e Paixão, teremos também no SBT eles, as fofuras. Esse casal mais lindo, que é a infância de Romeu e Julieta. Produção com Prime Video, a nova trama jovem de Iris Abravanel promete ser das mais grandiosas da história do SBT. A cidade cenográfica é deslumbrante. Não fica na dica de nada devendo no nosso querido Projac, aliás, Estúdios Globo. Espetacular, muito bom. Assim como na obra de William Shakespeare, a novela conta a história de duas famílias rivais. Na adaptação, ainda na infância, Romeu e Julieta se conhecem e descobrem as diferenças e desavenças que envolvem as suas famílias. O enredo se passa no fictício bairro de Castanheiras, que é dividido por dois lados. De um lado está o lado vila, com casas tradicionais, coloridas, onde vive a família Campos, e o lado torre tem prédios modernos, muita inovação, onde reside a família Monteiro. E uma rivalidade gigantesca que ninguém mais lembra como começou,
e fica cada vez mais forte, torna essa divisão ainda mais poderosa. Os campos no lado da Vila das Flores, o Monteiro no Residencial Verona, e apesar de ainda existirem zonas neutras nesse bairro, os moradores de cada lado evitam passar no lado oposto e o centro é o divisor do bairro, também conhecido como a Praça da Árvore. E a Praça da Árvore, então, vira o ponto de encontro para todos os conflitos da cidade, para as histórias de amor, para tudo, e é um lugar onde Romeu e Julieta vão ter muitos encontros idílicos, romances e amizades, onde os grupinhos das crianças vão se reunir para aprontar. E ressentimentos, sim, existem, mas Romeu Monteiro, papel do Miguel Ângelo, e Julieta Campos, vivida por Vitória Seixas, querem mudar essa história para que Castanheiras volte a ser um lugar de paz e harmonia para todos. E no meio dessa treta, temos um elenco grandioso, como todas as produções do SBT, muito bonito e com nomes muito fortes. Ó, Bianca Rinaldi, Karen Rios, Felipe Roque, João Baldacirini, Matheus Ueta, Lincoln Tornado, Ciro Salles, Lu Grimaldi, Juliana Scout, Luiz Guilherme, André Matos, entre os grupos de adultos, e Antonella 10, Aliane Carvalho, Bárbara Cruz, Bela Lelaf, Gabriel Miller, Gianluca Mauade, Jolie, Lucas Cabral, Miguel Schmidt, Miguel Soares, Miguel Trajano, Samuel Estevam, Vinícius Pieri, Vivi Lucas, Yasmin Prado e Zaira Harue completa o elenco mirim. Gente, parecia até a chamada de escola, né? Pois é, gente. A fofura chamada A Infância de Romeu e Julieta estreia segunda-feira também para seu enorme público poder degustar dessa maravilha, lá na telinha do SBT. Que foi, Eric, meu filho? João Paulo, querido, bem-vindo. Eu vi que Denilson escreveu alguma coisa. Mirtes, querida, bem-vinda também. Tchau, vou preparar minha pipoca para assistir aquela parte que já está gravada. Ah, então vai lá, Jéssica. Guarda um pouquinho de pipoca para mim, por favor, nunca te pedi nada. Vai lá, guarda a pipoca. O que eu acho do protagonismo de negros em novelas? Me surpreendeu a escalação da atriz Bárbara Reis. Eu acho que é uma coisa natural, necessária e que já devia acontecer, ter acontecido há muito tempo. Porque eu acho que o protagonismo tem que ser de bons atores. Independente da raça, da orientação sexual, da religião, tem que ser de bons atores. E a gente tem bons atores maravilhosos. Então é muito maravilhoso que hoje a gente tenha na novela das seis o Diego Almeida, na novela das sete o Samuel de Assis e a Sharon Menezes. Agora na novela das nove a gente vai ter o Paulo Lessa e a Bárbara Reis. É maravilhoso a gente poder mostrar que tem isso de o negro é protagonista ou o branco é protagonista. Nós temos bons protagonistas e a gente pode ter bons protagonistas negros. Então, para quebrar, agora na infância de Romeu e Julieta, o Miguel Ângelo, então, para quebrar estigma, é muito bom que isso esteja cada vez mais presente. É muito bom, fico muito orgulhoso, muito feliz. Eu não fiquei surpreso pela escalação da Bárbara Reis, porque eu já sabia que o Valcir queria uma atriz preta. Ele queria uma atriz preta, ele pensou em Érica Januza, em Larissa Nunes. E chegar a Bárbara Reis, eu achei natural, porque a Bárbara Reis é sensacional. Ela é maravilhosa, então não fiquei surpreso não, fiquei muito feliz. Aperta o coração, gente, deixa esse preguiçoso. Dá dedada em mim, nem modo Stone, nem modo Stone. Valéria concorda, maravilhosa. Travessia teve péssima audiência no último capítulo, a novela de Glória Pérez não foi bem em vários sentidos, em vários, e eu vou espirrar. Gente, quando é que vamos chamar para fazer o Jornal Nacional? Nunca. O Bonner não espirra. Ô, inferno. A Feira Literária de Santa Teresa queria tanto ter ido. Érica, querida, chegou. Gosto muito das histórias de Valci Carrasco. Obrigado, diz o Tec-Sec. Deixa eu falar assim. Tec-Sel RJ.
Marise, obrigado, Marise. Obrigado, João Paulo. Obrigado, Isa. Obrigado, Érica. Mas é alergia mesmo, tá? Obrigado. Deixa eu ver se falta muita coisa pra live acabar. Chegando agora a Netflix com programão, hein? Ela que foi musa de... Foi não. É musa de todas as gerações. Mulherão, outro mulherão da porra. Outra Bárbara Reis. Nossa querida Jennifer Lopez. Pois é, J. Lo tá de volta, uma série, agora na verdade é um filme da Netflix, que estreia dia 12 de maio, chamado Mãe. Em The Mother, que é o título em inglês, a Zoe é uma jovem de 13 anos, filha adotiva de um casal muito amoroso, com uma casa estável e preocupações normais. Uma menina da sua idade, escola, amigos, namoradinho. Mas seu dia a dia tranquilo sofre um choque quando sua verdadeira identidade é descoberta por criminosos perigosíssimos. Ela é sequestrada e a tentativa dos bandidos é tentar chegar à sua verdadeira mãe. O que ela não sabe é que sua mãe, a Jennifer Lopez, é uma assassina mortal que finalmente sai do seu esconderijo de anos para tentar recuperar e proteger a filha da qual havia desistido anos atrás. Os motivos do abandono são revelados, mãe e filha se reencontram, enquanto fogem desses homens perigosos, essa mãe emocionalmente abalada e uma filha totalmente desorientada tentam reconstruir a relação e buscar sobreviver. Galera, no elenco tem também Gael Garcia Bernal, que eu adoro, e o Joseph Fiennes, outro atorzaço também, todos eles participando desse filme que parece bem interessante, Mãe, que vai ficar disponível na Netflix a partir do dia 12. Denise Belaz está falando de Fátima Formagini, querida, bem-vinda. Jorge, quando a gente espirrar assim, tem alguém falando de... Ih, menino, então estão falando muito de mim. É Zé Davi que não apareceu aqui. É Tássio Christopher que não apareceu aqui. Está tudo falando de mim. Último capítulo, Travessia Esperava Mais. Amiga, não esperava nada. Eu não esperava nada, eu esperava que fosse uma bosta, porque não tinha nada para acontecer. O que tinha para acontecer nessa novela, gente? A Kiara descobri que era filha da Débora e prendeu o pedófilo. Ah, tá, a Brisa tinha também que provar que era mãe do Tonho. Nossa, que incrível. Então, eu não esperava nada. Então, dentro do nada que eu esperava, eu achei um bom fim de capítulo. Perto de toda a bosta que foi. Érica comprou um selinho, meu amor, obrigado. Priscila Reis, no último capítulo, foi top. Denise, quem é Priscila Reis? Desculpe minha ignorância. Tô tentando lembrar quem é Priscila Reis no último capítulo. Priscila Reis, no último capítulo, foi top. Quem foi Priscila Reis que eu tô perdido aqui, Denise? Ou alguém que queira me lembrar da Priscila Reis. Me conta aí alguém, por favor. Que eu tenho mais uma nota da Netflix para falar. Olha, enquanto Denise não recupera, vou falar agora de uma animação para adultos, também chegando na Netflix no dia 12. Eu adoro essas animações para adultos da Netflix, que se chama Mulligan. Mais uma animação daquelas cheias de bom humor, de ironia, de crítica da sociedade, a tudo de uma maneira geral. É uma comédia de ficção científica que se passa após um apocalipse da vida. Alienígenas destruíram a Terra e um grupo de sobreviventes é forçado a recomeçar a sociedade do zero. E a questão que fica na nossa cabeça é: eles estão condenados a repetir os erros de sempre da humanidade? Ou vão poder acertar agora que tem uma segunda chance e começar tudo do nada? O que vai acontecer? A gente vai ter que conferir em Mulligan, essa série que eu já vi um trailer e dois teasers e é muito divertida, gente. A partir do dia 12, na telinha da Netflix. Eu vou conferir. A Patrícia Reis foi a nova namorada do Ari. Ah! Todo mundo sabia que ela... Quem é? Mas ela é quem? Ela é uma digital influencer?
Gente, vou ter que sair da live e pesquisar quem é Patrícia Reis. Não conhecia, não, amiga. É uma amiga sua? É uma colega sua? Mulheres Apaixonadas vai entrar, não vale a pena de novo, pela enésima vez. Vai, amiga. Arthur ou surta? É isso. A Globo já confirmou, já jogou chamadinha no ar, não tem mais jeito, não. Por onde anda Valdez? Ele tá aqui, ele aparece aqui lá no YouTube sempre, aqui sexta, aqui sábado é dia dele transar. É o dia que ele transa, certo, assim, tá anotado. Então é o dia que ele transa, e ele passa o dia inteiro transando. Eu acho que é a Dolores, diz a Solange. O que é que eu tô achando de todas as flores? Tô amando, diz Valéria. Valéria, eu fiquei meio bloqueado com todas as flores, eu tô no capítulo 26 ainda. Eu não terminei nem a primeira temporada. Mas é bacana, é um novelão. Mas eu me bloqueei. É atriz. Entendi. Ah, que bom. Tomara que ela faça sucesso, né? Pior é a Mulher de Areia, com tantas melhores. É Barros. Pois é. Podia ter sido uma novela que nunca passou, né? Tipo De Quina pra Lua, Desejo de Mulher, Desejo de Amor. Sei lá. Mas a Globo sabe o que faz, né? Gente, última nota da noite, uma produção nacional do Star Mais, que estreia no dia 10, outra produção que mistura também ficção científica com comédia de costumes, que se chama Dois Tempos. A trama acompanha a história de Paz, Sol Menezes, e Cecília, Mari Oliveira, duas garotas que viajam no tempo e vão parar uma no corpo da outra. Aliás, no século da outra, que é muito mais do que meramente no corpo. Num tom de drama e fantasia, a gente descobre que a Paz é a maior influencer brasileira de 2022, que vê seu mundo desabar quando ela é cancelada na internet e perde seguidores e contratos. Já Cecília é uma jovem escritora de 1922 que se vê forçada a se casar com um homem. Presas em seu quarto, em seus quartos e sem perspectiva de escapar, elas expressam, ao mesmo tempo, cada uma em sua época, o mesmo desejo, que é: eu não quero muito, eu só quero ser livre. Nesse mesmo momento, atento, o universo decide ajudá-las. Misteriosamente, elas viajam no tempo e acordam uma no corpo da outra. Vivendo em séculos diferentes, as duas encaram os problemas e as maravilhas de cada realidade e repensam questões femininas de suas respectivas épocas que estão vivendo, enquanto buscam seus papéis nesse novo mundo, novo, velho mundo, né? O elenco tem ainda Paulo Rocha, Leonardo Bianchi, Isabela Moreira, Luísa Nery, Dadá Coelho, Duda Pimenta, Nicolas Einhert, Letícia Novaes e Turlo Starling. Então, assim, muito curiosa essa produção. Geralmente, essa história de corpo, a gente mais velha vai para o corpo de alguém mais novo vai para o corpo de alguém mais velho. Dessa vez tem uma mudança de século mesmo, bem legal. Vamos conferir. No dia 10, na telinha do Star Mais. Ela está arrasando com Stupid Wife, uma produção da Pontuação pela internet, produção independente. Ah, que legal! Stupid Wife. Vou procurar, Denise. Obrigado. Ó, o bacana dessa live é isso, ó. A Denise trazendo que aquela menina que fez a paquera, a namorada do Ari, na penúltima cena de Travessia, é uma atriz, Patrícia Reis, que eu nunca tinha ouvido falar, que eu não conhecia, agora já sei tudo dela. Que a Denise trouxe pra gente, fala desse trabalho que ela tá realizando na internet, que é uma série Stupid Wife, que tá fazendo muito sucesso. Olha que bacana. Obrigado, Denise. Essa live é pra isso, é pra gente trocar mesmo. Obrigado, obrigado, obrigado. Adorei. Isso, Priscila Reis é aquela que pegou aí. Hoje não, Denilson. Hoje não vou fazer live, nem hoje, nem amanhã à noite, não. Eu não consegui comprar um fio novo pro meu computador, que eu ia comprar hoje. Tô com medo de entrar e ficar toda cagada de novo. Gente, para podermos assistir, vai na fé direitinha. Vamos agora pro curtir, não curtir e encerrar a live. Segura aí então, meu povo.
Vamos de curtir, não curtir? E o curtir, não curtir não podia ser outra, senão uma homenagem à travessia que se encerrou no capítulo de ontem. O que você curtiu de travessia? Gente, ó, curti sim as questões importantes que foram discutidas na novela, como propagação de fake news, estupro virtual, dependência de jogos de computador, pedofilia. Tudo isso fez parte da jornada da travessia. Foi muito bacana acompanhar tudo isso, informar a gente, trazer para a gente mais detalhes de assuntos que são realmente presos a alguns núcleos. Agora, isso podia ter sido também melhor tratado dramaturgicamente. O que é que eu gostei também? Ver o crescimento artístico de Jade Picon. A gente detonou tanto lá no início da novela, que ela estava ruim demais, mesmo de dar pena. Pois é, o papel, a Glória deu uma enxugadinha. Ela foi aprendendo, foi se dedicando, foi se esforçando. A Renata Tobelém, que a gente fez live aqui com ela, foi uma pessoa que deu muito, muito apoio para ela. Então, foi um desabrochar de uma artista que a gente viu acontecer na tela. Ah, ela vai ter uma carreira como atriz? Não sei, pode ser que sim, pode ser que não. Mas foi bacana ver esse desabrochar e ver principalmente essa garota roubar a cena do último capítulo. E o último capítulo ter sido o último capítulo de Jade Picon. Porque Brisa apareceu duas vezes, eu acho, a protagonista, dançando, parindo, descobrindo que o filho era dela e casando. Então, assim, foi pouco para a personagem protagonista, a personagem principal. O grosso ficou do drama de Ari e Jade. Ari e Kiara. E por falar em Ari, em Chay Suede, muito bacana também ver a maturidade desse ator. Que ator maravilhoso. Que ator maravilhoso é Chay Suede, gente. Que a cada novela que ele faz, ele pode fazer até personagem meio parecido, um garoto ainda, quer se dar bem, mas como ele consegue diferenciar tudo que ele faz. Ele chegando realmente a sua plenitude, a sua maturidade. Muito bacana também acompanhar Chay Suede. Como foi maravilhoso acompanhar Ana Lúcia Torre, Giovanna Antonelli, Alexandre Nero, Rodrigo Lombardi, Humberto Martins. Por mais que seja doloroso isso, Cássia Kiss, extraordinária atriz, nem tanto pessoa. Então, assim, foi uma novela que teve um elenco muito bom e que merecia mais. Já o não curtir, gente, é porque, mesmo depois, com a melhora das últimas semanas, nas últimas semanas a novela teve um crescimento realmente muito bacana. Principalmente a história da Karina com o seu estupro virtual, a história do menino com o vício de jogos. A Elô teve um capítulo, cara, dois capítulos seguidos, que ela, no mesmo capítulo, ela resgatou a Creuza dos mafiosos, ela prendeu Moretti, ela foi atrás de pedófilo e ainda teve mais alguma coisa. Ou seja, ela trabalhou e Giovanna Antonelli sempre com aquele talento maravilhoso. Mas as tramas não seduziram o espectador. As tramas não envolviam a gente. A gente não conseguia torcer de verdade por personagem nenhum. Os personagens da novela também não são marcantes. Daqui a 6 meses, a gente não vai lembrar especificamente de nenhum personagem e pegar aquele personagem e botar na nossa galeria dos favoritos. A novela não teve um vilão inesquecível ou uma vilã. Ah, o Ari foi um ordinário, o Rodrigo Lombardi foi também um safado, o Guerra também não era santo, aí teve o pedófilo, que é um bandido, o mafioso, que é um marginal, mas não teve um vilão ou uma vilã que a gente possa chamar de nossa. Como até Salve Jorge, que foi uma outra novela mais fraca da Glória, tinha Lívia Marini, tinha Wanda, não teve. Como também não teve uma mocinha relevante. A Luci Alves é uma excelente atriz, mas a Brisa era burra, teimosa demais para alguém que não conseguia aprender nada da vida, nem um tombo ensinou ela de verdade. Não é uma mocinha que vai marcar, que vai ser relevante. Não teve uma segunda mocinha que a gente quiser chamar de nossa.
teve. Então, não teve personagens relevantes para nossa galeria, do nosso coração, da nossa memória. Eu acho que tudo em Travessia ficou na zona da mediocridade para baixo. A começar pelo texto da Glória, que é uma autora espetacular, é uma que tem um texto que é impossível a gente não lembrar de momentos, de falas, de situações, mas que não aconteceu. A própria direção também tinha momentos patéticos. Aquela cena de Brisa dançando na chuva, aquilo foi constrangedor. Aquilo é um momento constrangedor para a equipe de Mauro Mendonça Filho. Então, não teve assim, momentos relevantes, momentos inesquecíveis. Não tem, é uma novela que nasceu para ser esquecida. Com certeza, a interpretação da Cássia Kiss é impecável, mas isso é chovendo molhado, né, Nisse? Porque Cássia Kiss, por mais que ela seja uma pessoa difícil, é uma atriz extraordinária. Então, assim, o problema da Travessia foi isso. Na zona da mediocridade para baixo. Meus amores, é isso. Esse fim de semana, não vou fazer live ainda às 11. Caso eu comece a cobrir o A Grande Conquista, o que eu acho que eu não vou fazer, aí talvez eu volte a fazer live no fim de semana à noite. Do contrário, não. Do contrário, eu só faço live se tiver alguma coisa muito relevante para falar aqui. Do contrário, não. O que aconteceu com o Moretti? Dormi, perdi o último capítulo. Ele foi liberado, mas acabou fazendo merda de novo e voltou para a cadeia. Então, ficou meio claro ali que isso ia ser recorrente na vida dele. Ele sai porque ele tem dinheiro, tem bons advogados e volta porque é um fazedor de merda oficial. Daniele Olímpia, revelação da novela maravilhosa. Duda Santos, revelação da novela maravilhosa. Vários, vários atores. Que bom, Albi, princesa. Vai lá no YouTube me ver, Albi, por favor. Meus amores, é isso. Obrigado pela paciência de vocês. Obrigado, Érica, comprou selinho. A live fica salva. Não esqueça, deixa de curtir, compartilhar e comentar. É tão importante você ir na... Se você estiver agora mais tranquila, vendo Vai na Fé, entra aqui na minha página, no Mais Novela, lá na minha página pessoal, e dá curtida. Faz um comentário, bota um emoji. Dá uma ajudada no engajamento, tá precisado. Mesma coisa no meu YouTube, canal Jorge Brasil, ou arroba Jorge do Brasil. Dá uma força lá também. E também no meu site, www.maisnovela.com.br. Bom fim de semana, que vocês aproveitem o restinho de sábado e principalmente domingo. Sejam felizes da maneira que for. Ou em casa, na televisão, ou na rua, batendo perna. Sejam felizes. Beijo.